meu berço foi a música. Que sorte, saiu toda torre, gente. Meus pais são muito musicais, minha mãe é cantora por profissão. Fundaram uma escola de música assim que eu nasci, um ano depois. E eu cresci nessa escola e eu sou músico, compositor. A música brasileira sempre esteve ali presente com os meus pais, ouvindo meus avós. Estava com uns 17 anos, comecei a escrever e comecei a cantar e comecei a me apaixonar pela música brasileira. Ainda guardo renitente um velho cravo para mim. É isso, é a música brasileira, é o cantar, é o compor, é isso que eu vou fazer para minha vida. Meu maior desafio, essa coisa do palco, bem tenso, bem nervoso. É o último dia que a gente vai ver carinhas diferentes, né? Eu não consigo ler o que ele vai cantar. Minha vida é música. Eu amo cantar. Meu berço foi música. Respiro música. E eu vim aqui. Agradeço muito, muito a oportunidade de estar aqui. Estou muito feliz de estar aqui. Apresentar um pouco da minha vida para vocês. Canta comigo? Um pouco introvertido, né? O que será que esse menino vai fazer? Parece estar zero nervoso. Só tá passando gente talentosa por esse palco aqui. O que será que ele vai cantar, gente? Eu não faço ideia. Beatriz? Tá de brincadeira. Olha, será que ela é moça? Nossa, é muito difícil essa música. Será que ela é triste? Será que é o contrário? Será que é pintura? Ai, que voz linda. O rosto da atriz. Se ela dança no sétimo céu. Maravilhoso. Se ela acredita que é o... Se ela só decora o seu papel. E se eu pudesse entrar na sua vida? Sim, me leva para sempre. Beatriz, me ensina a não andar com os pés no chão. Para sempre é sempre. Por um tris, ai, ai, diz quantos desastres tem na minha mão. Diz se é perigoso a gente ser feliz. Olha. Será que é uma estrela? Será que é mentira? Será que é comédia? Será que é divina? Assinada atriz. Se ela um dia desvencar do céu. E se os pagantes se um arcanjo passar o chapéu. E se eu pudesse entrar na sua vida? Olha. Cara, o negócio é bonito, gostoso, né, cara? Obrigado, gente. Felicidade, obrigado. Nosso Canta Comigo com 100 jurados completamente emocionados. Uau! Coisa mais linda, coisa, cara. Boa. Deixa eu dar um abraço. Bem-vindo, tá? Cara, eu tava emocionado de te ver cantar e eu acho que quase todo o nosso painel tá emocionado, né?
uma outra forma de cantar, né? Porque existe, né, o cara que chega aqui e abre vozes e faz melismas e vai em lugares que a gente não imagina. Mas como é lindo a gente ver essa maneira de cantar. A interpretação, a entrega, a alma. Esse programa, Canta Comigo, é sobre isso, é sobre se arrepiar, e foi exatamente o que você fez. Parabéns, foi absolutamente arrebatador, é a palavra para sua apresentação. Muito obrigado, viu, Faro? Aliás, seja muito bem-vindo à última rodada classificatória do nosso Canta Comigo 2023. Começamos de uma maneira arrebatadora com a sua apresentação, Luan. Antes de eu falar com os jurados, eu quero só te mostrar uma coisa, tá? Tá. Olha ali, ó. Olha aí! Dona Fabiana, bem-vinda ao nosso Canta Comigo! Fabiana, ter um filho assim deve ser um presente, né? Tocando fundo a alma de cada jurado, de cada pessoa que tá em casa. Qual é a sensação de uma mãe vivendo tudo isso, assistindo tudo isso? Muito orgulho, né? E muito bacana essa sensação de ver que uma música tão linda e maravilhosa coube na boca de um jovem de 22 anos e emocionou, né, esses jurados incríveis e maravilhosos, né, uma música que a gente não ouve mais, né, que a gente já não tem mais tanto acesso, como ainda toca, né? E é isso, é muita emoção. Eu esperava também, viu, você aparecer assim, mãe. Obrigado. Eu penso em você quando eu canto essa música. Que coisa mais linda. Olha, Fabiana, parabéns pelo filho, tá? Ele acaba de emocionar os 100 jurados. Foi espetacular o que o seu filho fez no palco do Canta Comigo. Parabéns mais uma vez. Obrigado, mãe, por tudo. Obrigada. Vamos falar com os nossos jurados, né? Só vai vir elogios, né? E eu vou começar com Thalita Pertuzati. Você também ficou emocionada com a apresentação do Luan? Muito, achei de extrema coragem ele vir aqui trazer esse clássico pra gente. Né, eu costumo dizer, eu sou uma cantora que canto mais black music, porém sou apaixonada por Tom Jobim, Adriana Calcanhoto, Ana Carolina. São pessoas que fazem a gente viajar e levitar. E eu quero te agradecer por ter feito isso com a gente aqui hoje, viu? Que Deus te abençoe. Tudo de bom. Obrigado, eu te agradeço. Agora eu vou falar com ele. A gente costuma conhecer esse cara como o melhor e maior cover do rei do pop do mundo. Mas por trás desse trabalho incrível existe um grande artista chamado Rodrigo Teaser. E hoje ele está de Rodrigo Teaser aqui. Olá. Meu xará, você também se emocionou com a interpretação do Luan? Foi uma coisa tão inesperada, tão diferente. Você falou tão calminha, tá? Começou a cantar. E foi uma coisa tão diferente que eu demorei para levantar, porque eu tava tipo, cara, o que que é isso, sabe? Já falaram aqui, às vezes a galera vem com uma performance pronta, uma coisa que às vezes a gente olha e pensa, puxa, essa pessoa ensaiou muito. Foi tão natural que não parecia, parecia uma coisa que você tava levando a gente assim. Acho que a gente nunca se livra da timidez, mas a gente acaba aprendendo a lidar. E se você já tá lidando assim, cara, meu Deus do céu, para onde vai? Você transpira música. E eu tenho muito orgulho de dizer para você, você é um grande finalista do nosso Canta Comigo. Parabéns. Você vai cantar na final. Obrigado. E eu quero que você traga essa alma pra gente na grande final do Canta Comigo, porque vai ter música brasileira da melhor qualidade na grande final do Canta, com esse artista incrível chamado Luan.